Vamos chegando à marca dos 33 minutos, vem Flamel para a bola. Ali atrás, tá vendo a bola e tem o Flamel, é isso aí, ó. Fez o levantamento, o toque de cabeça, pintou! Gol! Paquetá é do Goitacás aqui no Alzirão! No cruzamento, a bola espirrada de cabeça no primeiro pau, chegou Paquetá. Na jogada já tentada, ele fica sempre ali, fica sempre na moita, fica sempre na espreita. É um predador inveterado, Paquetá abrindo o placar por aqui, tá aí no replay, ó. O toque de cabeça ali no primeiro pau, Paquetá pegando de primeira, não deixando essa bola aqui, cara, 1-0 pro gol. Enfim, vem por aqui, tem um asa, eu não sei qual, mas tem. Thiago Bolt fez o cruzamento, pintou o empate, gol! Rodriguinho empata para o Itaboraí, na linda jogada na direita, na linda jogada na direita, que jogada fenomenal. Tá aí no cruzamento, olha o Thiago Bolt, bateu pra trás, pegou, chapado meio que na veia, lá com curva, fugiu do Adilson, empate o Itaboraí 1-1, o jogo tava em aberto, a gente falou, tava em aberto e estava mesmo, irmão.